Manifestações de junho de 2013 foram maiores do que qualquer partido, sindicato ou entidade. Foi a força do povo que se expressou. E não era só por 20 centavos. Algo que parecia impossível aconteceu. Os políticos do sistema ficaram com medo. Prometeram e, como sempre, não cumpriram. Agora querem usar as eleições para manter tudo como está. Nós queremos mais direitos. Foi essa a campanha! Trouxe a juventude de volta para a praça pública. Eu sou Marcelo Freixo. Para a presidência, vou votar em Luciana Genro, 50, PSOL. Eu sou Luciana Genro, candidata à presidência pelo PSOL. Conto com você. Muito obrigada. A despedida a Eduardo foi inequívoca e emocionante demonstração de amor e de respeito a um político. Eduardo se revelou em sua morte. Os brasileiros passaram a conhecê-lo. E conhecendo, admiraram o que foi autêntico no exercício de sua vida pública e o quanto o político espelhava o homem íntegro, carinhoso e se realizava em melhorar a vida das pessoas. Nosso destino comum está traçado no legado de Eduardo. Nossa palavra de ordem neste momento é crescer. Crescer em maturidade política. Crescer na escuta de nosso povo e na disposição para servi-lo. Vi com muita emoção o primeiro programa de TV que íamos levar ao ar. E me tocou profundamente a imagem do abraço que nos demos. Sem Eduardo, temos hoje o que sempre nos uniu. Tudo aquilo que fizemos juntos é o que faremos daqui para frente. O programa é em si mesmo o pacto selado, o acordo maior que nos une. A gente falava, eu vou de Eduardo e Marina. Agora, Beto, é a sociedade brasileira em nós. Exorto a todos, enfim, que saiamos do trauma da perda de Eduardo, dispostos a nos entendermos para levar adiante nossa missão. Devemos isto a ele e ao povo brasileiro. Não vamos desistir do Brasil. Agora é PCB. Aqui começa a campanha do PCB. Ela será diferente. O PCB vai debater os grandes temas políticos e sociais que interessam aos trabalhadores e ao conjunto do nosso povo. Não faremos como os candidatos da direita, que dirão aqui o que as pesquisas de opinião e os marqueteiros mandarem. Conhecemos nossos principais problemas. Suas causas estão na forma capitalista da nossa sociedade. Por isso, vamos falar da necessidade de construir o poder popular a caminho do socialismo. A gente pode poder criar, é só a gente se juntar, um povo forte e unido, pelo poder popular. Agora é o PSTU. Construir nas lutas do Brasil para os trabalhadores. As empresas lucram muito, 16 bilhões em benefícios fiscais. As montadoras enviaram mais de 30 bilhões para o exterior. Agora os patrões jogam a crise para os trabalhadores com arrocho e demissões. Depois das eleições vai piorar com aumento de preços e juros. Os trabalhadores não podem pagar pela crise. É preciso parar a remessa de lucro para o exterior, reduzir a jornada de trabalho sem reduzir salários, garantir estabilidade no emprego e estatizar as empresas que demitirem. Para isso, é preciso enfrentar os banqueiros e os grandes empresários. O Brasil precisa de um governo dos trabalhadores, sem patrões. Fortaleça essa luta. Vote 16. Vote Zé Maria, presidente, PSTU 16. Você acabou de ouvir isso. Você acompanha as notícias. Eu sou Aécio Neves, sou candidato a presidente da República e quero conversar com vocês sobre o nosso presente, mas também sobre o nosso futuro. Por décadas seguidas, o Brasil veio avançando. E o Brasil de hoje, sem dúvida alguma, é um país muito melhor do que era algumas décadas atrás. Mas, infelizmente, essa realidade vem mudando. E a verdade é que hoje o Brasil está pior do que estava há 4 anos atrás. O fato
é que algumas das principais conquistas que nos trouxeram até aqui hoje estão em risco. Problemas que já tinham sido superados estão agora voltando. A inflação já está aí de novo, batendo na sua porta, entrando na sua casa. Na economia, o Brasil parou de crescer. E quando a economia não cresce, ninguém mais cresce e a vida não melhora. O Brasil que vinha bem, que vinha avançando, perdeu o rumo. Mas é importante que fique muito claro, o problema nunca foi e não é o Brasil. O problema é a forma como o Brasil vem sendo governado. E quando o governo vira problema, aí sim, tudo vira problema. A saúde vira problema, a segurança, o transporte, a educação, todos viram problemas. Por isso é que a grande maioria dos brasileiros quer mudanças. E o Brasil pode mudar, mas não é mudar por mudar, é mudar para melhorar. Mudar o que vem dando errado e fazer o que há muito tempo já deveria ter sido feito. O Brasil precisa de liderança. Liderança para organizar um governo que funcione. Um governo formado por gente capaz, preparada, sem importar de que partido elas são. Está na hora de o Brasil se unir para voltar a crescer. Essa é a mudança em que eu acredito. E é hora de nos unirmos em torno de um ousado projeto de país. E não apenas em torno de um projeto de poder. Para isso, todos são bem-vindos. Bem-vindo à Amazônia, bem-vindo ao Sudeste, o Nordeste, bem-vindo ao Sul. Bem-vindos os trabalhadores dos campos e das cidades. Bem-vindas as mães do Brasil. Bem-vinda a gente do Cerrado, os professores, os estudantes. Bem-vinda mais uma vez a minha Minas Gerais. Bem-vindos brasileiros de todas as cores e crenças, jovens, idosos. Bem-vindos homens e mulheres que querem fazer um Brasil diferente. Bem-vindos todos os que querem um Brasil melhor. Bem-vindo, Brasil, a um novo jeito de governar. Aécio é neto de Tancredo Neves. Esteve ao lado do seu avô na luta pela liberdade e a democracia. Dizem que o fruto nunca cai longe da árvore. Ele vem de Tancredo Neves. Mas a juventude não é o futuro deste país. Nós somos a garantia do seu presente. Muda Brasil! Na presidência da Câmara, Aécio mostrou um jeito novo de fazer as coisas e coragem para mudar. Liderou a aprovação da lei que acabou com a imunidade dos políticos para crimes comuns. Aécio foi duas vezes governador de Minas. Assumiu o estado numa grave crise econômica. E numa gestão inovadora, Aécio cortou o número de secretarias, cortou privilégios e, para dar o exemplo, cortou seu próprio salário pela metade. Gastou menos com o governo, para poder gastar mais com as pessoas. Minas, em pouco tempo, voltou a crescer. Aécio terminou seu segundo mandato com mais de 92% de aprovação. A grande mudança. Um governo que funcione. Saúde. Prioridade. Educação. Aí é que a gente tem que ser campeão. Segurança. Eu vou enfrentar. 39 ministérios. Cortar pela metade. Inflação. Tolerância zero. Corrupção. Inaceitável. Um caminho. Ética, eficiência e uma inabalável fé em Deus. Bem-vindo. Aécio Presidente. Dilma Presidenta. Mais mudanças, mais futuro. O Brasil perdeu, durante anos, um tesouro inestimável. A capacidade de planejar e executar grandes programas sociais e grandes obras de infraestrutura. Como ministra, ajudei o presidente Lula a recuperar esse tempo perdido. Como presidenta, acelerei este trabalho. Estamos conseguindo resultados muito importantes. Somos hoje um dos países com maior volume de grandes obras no mundo. Ao mesmo tempo, com os maiores programas de inclusão social e distribuição de renda. Não é fácil tocar tudo isso. E não é só por causa da grave crise internacional. É porque encontramos ainda hoje
obstáculos herdados daquele tempo em que o Brasil não se preocupava em planejar e executar. Mas a cada dia, isso vai ficando no passado. Com Dilma, cada área fundamental para o desenvolvimento é tratada de forma global e integrada. Isso ocorre no setor elétrico, no setor de ferrovias, rodovias e hidrovias ou no setor hídrico. Com um planejamento meticuloso, sempre enxergando o conjunto das coisas, Dilma fez avançar o grande trabalho de Lula. Concluiu, consolidou e ampliou obras em todo o Brasil, abrindo as portas para um novo ciclo de desenvolvimento. O Brasil de antes não tinha obras suficientes nem bem planejadas capazes de combater os efeitos da seca no Nordeste. Com Lula e Dilma, passou a ter. Dilma vem realizando obras monumentais no Nordeste, como a Dutora do Pajeú em Pernambuco e o Eixão e o Cinturão das Águas no Ceará. E o trabalho não para aí. Por toda parte do semiárido, há uma grande obra já pronta ou em andamento, como a Adutora do Algodão na Bahia, a Adutora do São Francisco em Sergipe, o Canal do Sertão Alagoano em Alagoas, os sistemas adutores de Piaus e Bocaina no Piauí, as vertentes litorâneas na Paraíba e os sistemas do Alto Oeste e do Seridó no Rio Grande do Norte. Mas a principal dessas obras é o projeto de integração do Rio São Francisco. São dois canais, o Eixo Norte, com 260 quilômetros, e o Eixo Leste, com 217 quilômetros, que vão levar água às regiões mais secas de Pernambuco, Ceará, Paraíba e Rio Grande do Norte, beneficiando 12 milhões de pessoas em 390 municípios. O projeto de integração do Rio São Francisco é a maior obra hídrica já realizada na nossa história e uma das 50 maiores do mundo. A água que vai sair daqui vai encharcar muito o chão seco, mas principalmente vai irrigar de esperança e secar muita lágrima dos nordestinos. Na área de energia, temos outro exemplo dos desafios que Dilma vem enfrentando e vencendo. Antes, era impossível transmitir a energia que sobrava numa região para socorrer outra que estivesse em dificuldades. Com Dilma, isso mudou. Todas as regiões do país foram integradas pelo Sim, uma conquista que só foi possível porque em apenas 4 anos, Dilma implantou 23 mil quilômetros de linhas de transmissão, o equivalente à metade da circunferência do planeta. Para levar energia da usina de Tucuruí até Macapá e depois até Manaus, foi necessário instalar 3.300 torres ao longo de 1.750 quilômetros. Duas delas instaladas aqui para atravessar o rio Amazonas, na divisa do Pará com o Amapá, têm 295 metros de altura. Só 29 metros a menos que a Torre Eiffel. É uma obra simplesmente espetacular. Dilma também está aumentando a oferta de energia em todas as regiões do país. Para isso, vem construindo 3 das maiores hidrelétricas da nossa história. Jirau e Santo Antônio, no Rio Madeira, em Rondônia, que já acionaram suas primeiras turbinas. E Belo Monte, no Rio Xingu, no Pará. Belo Monte é a maior hidrelétrica em construção no mundo e, depois de pronta, vai ser a quarta maior em capacidade de geração de energia, atrás apenas de Itaipu e de 2 hidrelétricas chinesas. Tudo aqui impressiona pela grandeza. O canal que vai levar 14 bilhões de litros de água por segundo até as turbinas da hidrelétrica, a barragem principal com 90 metros de altura, a quantidade de concreto suficiente para construir 48 maracanãs. A escavação de rochas, maior que a do Canal do Panamá. Muita gente no Brasil não sabe que estamos realizando uma obra desse porte. Pois é, estamos. Por isso, quando falam que o Brasil está parado, eu até acho graça. A verdade é que o Brasil está se movimentando como nunca, fazendo o que tem que ser feito e realizando as obras que eram esperadas há décadas. Com uma
a potência instalada de mais de 11 mil megawatts, Belo Monte vai gerar, em média, 4.571 megawatts. Energia suficiente para atender 18 milhões de residências, ou 60 milhões de pessoas, o equivalente à população da França. Serão 18 turbinas. As primeiras entram em operação entre 2015 e 2016. Quando eu vejo uma obra deste tamanhão, não é o seu grande porte o que mais me impressiona nem o que mais me alegra. É sim o tamanho do benefício que ela vai causar na vida das pessoas. Esta obra vai trazer logo, logo, luz elétrica para milhões de brasileiros em todo o país. Isso é o que mais importa. Dilma também deixou para trás o abandono de décadas que tanto prejudicou nossas ferrovias, rodovias e portos. Dilma já construiu e ampliou 1.053 quilômetros de ferrovias. Duplicou e criou 3.003 quilômetros de rodovias. E está modernizando 18 portos. Mais que isso, Dilma está integrando todas essas modalidades de transporte no projeto logístico que vai encurtar distâncias entre os centros que produzem, os que consomem e os que exportam. Assim, vai agilizar e reduzir os custos com o escoamento de produtos, gerar milhares de empregos e dar um novo impulso à economia. O Brasil ficou décadas sem investir em suas ferrovias. Este trecho da antiga Norte-Sul, por exemplo, ficou 27 anos esperando para ser concluído. Isso causou grandes prejuízos ao país e aos nossos produtores. Estamos recuperando esse tempo perdido. Concluímos a antiga Norte-Sul. Outros 2.500 quilômetros estão em obras e 4.000 em processo de concessão. Ou seja, o Brasil vai voltar a andar nos trilhos, reduzindo custos e ganhando tempo e segurança no transporte de sua produção. Dilma está fazendo tudo isso e ainda mais. O pré-sal, por exemplo, se tornou uma realidade. E com ele, Dilma está deixando o Brasil pronto para uma nova era de desenvolvimento social e econômico. Em 2007, a Petrobras descobriu a maior camada inexplorada de petróleo do mundo, o pré-sal. Em 2010, o governo Lula criou um modelo de partilha para que as riquezas do pré-sal ficassem em poder do povo brasileiro. Em 2013, o país arrecadou 15 bilhões de reais com o primeiro leilão de uma área do pré-sal, o Campo de Lima. Este ano, Dilma contratou a Petrobras para explorar 4 novos campos do pré-sal. Junto com Libra, esses campos vão produzir de 18 a 26 bilhões de barris de petróleo, que vai fazer do Brasil um dos maiores produtores do mundo. Por determinação de Dilma, no mínimo 60% dos serviços e equipamentos usados no pré-sal têm que ser brasileiros. Isso vai gerar milhares de empregos e dinamizar toda a economia. Dilma também garantiu, por lei, que 1 trilhão e 300 bilhões do pré-sal sejam investidos na educação e na saúde. Isso sim é compromisso com o Brasil e com os brasileiros. Fez um selfie com Dilma? Gravou um vídeo para ela? Então mande pra gente, www.dilma.com.br. Meus amigos e minhas amigas, eu tenho certeza que você já está surpreso com tanta coisa que a Dilma fez e você não sabia. Garanto que você vai ficar ainda mais. Esta campanha vai servir exatamente para isso, para você ver como certa imprensa gosta mais de fazer política do que informar bem. Como só consegue falar mal e é capaz de esconder obras fundamentais que estão transformando o Brasil. É por isso que a gente diz que na minha primeira campanha a esperança venceu o medo. E nesta da Dilma, a verdade vai vencer a mentira. Dilma enfrentou uma tremenda crise mundial, segurou o touro à unha e fez muita coisa, muita mesmo. Avançou com os programas que eu deixei e fez muita coisa nova. Ela só conseguiu isso porque foi um governo de continuidade, porque continuou e melhorou muita coisa que começamos juntos quando eu era presidente e ela era ministra. Dilma continuou a mudar o Brasil enfrentando as piores dificuldades que um presidente teve nos últimos tempos.
e uma das piores campanhas negativas de certa imprensa que se transformou no principal partido de oposição. Ela enfrentou e venceu tudo isso, sem chiar, sem se queixar, sem se fazer de vítima. Por isso, ela está mais forte, mais madura e mais experiente. Por isso, eu lhe peço, não deixe a mudança parar. Não deixe o Brasil parar de mudar. É por ter feito tudo isso e não ter se esquecido de cuidar da educação, da saúde e do bem-estar dos brasileiros que Dilma está construindo um novo ciclo de desenvolvimento para o Brasil. É por isso que uma parte do futuro já começou e outra já tem suas sementes bem plantadas. Você vai perceber isso cada vez mais durante esta campanha. Mais mudanças, mais futuro. Dilma Presidenta. Chegou a hora de mudar. Patriotas do meu querido Brasil, o mundo rosáceo que o atual governo descreve com certeza é o de outro país, pois o Brasil não é. Vivemos uma época de incertezas, com inflação em alta, poucos investimentos e o crescimento não passa de 1%. A pátria amada sangra com mais de 50 mil de seus filhos assassinados por ano. Não temos saúde para a maioria da população, a ponto de sermos obrigados a importar médicos até de Cuba. A educação, todos sabem, é um caos. Nosso transporte, pior ainda. E a corrupção está por todo lado. A maioria do povo exige que há mudanças. E eu estou do lado desta maioria. Para endireitar o Brasil, Levi Fidelis, presidente 28. Patriotas, a força das grandes nações está no respeito à Constituição. A saúde é direito de todos e dever do Estado. Está na Constituição. Mas o dever não é cumprido e o direito desrespeitado. Saúde pública desumana, homens e mulheres amontoados em corredores de hospitais, meses para consultas e exames. Como presidente, a Constituição será cumprida, honrando o direito de sua família, ter uma saúde pública digna da nação líder que queremos. Goiás está com Emael, presidente 27. Juntos para o Brasil que queremos e podemos. Esse é o programa do Partido da Causa Operária, número 29. Para presidente, vote Rui Costa Pimenta, jornalista, escritor, 4 décadas de militância nas lutas operárias e populares. O PCO não faz promessas eleitorais, porque somente a força dos trabalhadores e do povo pode produzir as mudanças que queremos. Por detrás da aparência de um regime democrático, nosso país vive uma verdadeira ditadura, com jovens sendo presos por participarem de manifestações, com a polícia ocupando comunidades operárias e a justiça caçando o direito de greve e outros direitos democráticos da população. Queremos o fim do atual regime, uma revolução social, o governo dos trabalhadores da cidade e do campo e o socialismo. Everaldo é como um filho para mim, competente, transparente, sério. Para presidente, Everaldo, 20. Sou o pastor Everaldo. Defendo a vida do ser humano desde a sua concepção. Sou contra a legalização das drogas. Defendo a família como está na Constituição brasileira. Acredito que um Brasil com famílias fortes será uma nação forte. Sou candidato a presidente porque, igual a você, sinto que ninguém aguenta mais essa inversão de valores, onde o cidadão de bem está preso dentro de casa e os bandidos soltos na rua. Quero ser o presidente para restabelecer a ordem, trazer segurança e paz para cada família do nosso Brasil. O presidente que vai renovar a esperança e a alegria de viver. Vou cortar na carne, reduzir a máquina do Estado ao mínimo necessário e passarei tudo o que for possível para a iniciativa privada. O foco do meu governo será servir ao cidadão. Eu não vou decepcionar você. Eu não vou decepcionar o Brasil. Pastor Everaldo, presidente. Você vai conhecer agora uma pessoa que dedicou toda a vida à saúde e à democracia no Brasil. Um homem que quer que o povo das cidades tenha ar limpo para respirar. Que os brasileiros tenham alimentação saudável e água boa em quantidade e qualidade. Que a democracia e a paz sejam uma forma de viver. A gente quer equilibrar economia e trabalho, meio ambiente e justiça social. Para nós, a cidade tem que conciliar trabalho, comércio, moradia, cultura,
transporte limpo, convivência entre as classes sociais. É isso que a gente chama de cultura de paz, tão essencial para o país. O Partido Verde é um partido necessário. O Brasil precisa do Partido Verde. Este é Eduardo Jorge, candidato do Partido Verde a presidente do Brasil. Coligação em defesa do Ceará. Democratas. Você é testemunha de que sempre combati a criminalidade. Fui delegado da Polícia Federal, secretário de Segurança Pública, vice-governador e deputado federal 3 vezes. Sou pela vida, sou Moroni. 25, 25! Como deputado federal, fui autor e relator de importantes CPIs, como a do tráfico de drogas, tráfico de armas, a do combate à exploração da criança e do adolescente e a do combate ao crime organizado. Investigações que ajudaram a diminuir a violência e que colocaram muito bandido graúdo na cadeia. Sou João Arthur Pessoa, primo de Roberto Pessoa, candidato a deputado federal com o número 2500. Como secretário do Meio Ambiente de Calcaia, conquistamos o selo verde em primeiro lugar. Sempre defendi o empreendedorismo como a solução para o desenvolvimento, porque entendo que este é o caminho para um país competitivo. Coligação em defesa do Ceará, PTN. Alô Brasil, alô Calcaia, Ibernu Monteiro, o federal do Ceará. Vote 1914. Meu voto é preto no branco. Caro eleitor, em quem você votará? Naquele mesmo candidato que você já vota há 4 ou 5 mandatos? Por um voto livre e consciente. Para deputado federal, jornalista Gilvan Luiz, 1969. Coligação em defesa do Ceará, PSDC. Eu sou o Vaidó, contra a legalização da maconha, contra a legalização do aborto e a favor da vida. 27-22. Só vai dar Vaidó. Só vai dar Vaidó. Só vai dar Vaidó. 27-22 pra ficar bem bom. Coligação em defesa do Ceará, PPS. Assim como a maioria dos brasileiros, eu também vim de uma família simples. Nada foi fácil. Comecei a trabalhar aos 11 anos de idade. E apesar de ter começado a minha vida muito jovem, uma coisa que eu sempre acreditei foi no poder transformador da educação. Meu nome é Moses Rodrigues. Sou candidato a deputado federal porque acredito que o Ceará pode mais. No dia 5 de outubro, confirme 2323. Coligação em defesa do Ceará. Para a gente ter um Ceará de todos, com prioridades certas, escolhidas em conjunto com a população, é importante contar com uma bancada de deputados comprometida com um novo modelo de gestão. Para isso, é importante que você escolha para deputado um candidato dessa coligação. Amigos e amigas cearenses, no Congresso iniciei o movimento para a execução das obras de transposição do Rio Tocantins para o Ceará. Estou certo de que as secas se renovam no Nordeste e que a transposição das águas do Rio São Francisco não será capaz de resolver nosso abastecimento nos próximos 20 anos. Meu nome é Mário Feitosa, sou deputado federal. Estou voltando com o número 1530, esperando contar com seu voto. Família cearense, minha gratidão pelo apoio recebido nesses 4 anos. Tenho consciência do dever cumprido. É com alegria que vemos a execução de alguns projetos, como a duplicação do anel viário em Fortaleza, o aumento de capital do Banco Nordeste em 4 bi para estimular o crescimento da região, a implantação da indústria siderúrgica em Calcaia. Precisamos avançar. Peço o seu apoio. Meu nome é Danilo Forte, meu número é 1513. Sou o Dr. Jaziel, seu amigo e irmão. Quando vereador e deputado estadual, trabalhei pela defesa dos valores cristãos da família. Hoje, deputado federal, continuarei lutando por esses ideais, elaborando leis justas para o nosso país. O homem sozinho é facilmente derrotado, mas juntos conseguiremos resistir. O cordão de 3 dobras é mais difícil de quebrar. Para deputado federal, Dr. Jaziel, 1577. Olá, meus amigos, eu sou Vitor Valim. Peço licença para entrar em sua casa.
É dessa maneira que todos os dias começa o programa de televisão. Hoje, me apresento como candidato a deputado federal. Meu número é 1590, para lutar por mais segurança e tranquilidade para a população do nosso estado. Você já sabe, Vitor Valim, 1590, o seu deputado federal. Peço seu voto de qualquer cidade do nosso estado. Cearense, sou Gorete Pereira, deputada federal, com o número 2233. Todos conhecem a minha luta em favor dos menos favorecidos e para o engrandecimento do Ceará. Os meus projetos estão focados na violência da mulher, na saúde, na segurança pública, na reestruturação do DENOX, na desmilitarização da polícia, na PEC 300 e no aumento do FPM para os municípios. Por isso, peço seu voto para continuar lutando por estas causas. Tiraram a minha farda e meu emprego, mas não tiraram a minha dignidade e a coragem de lutar pela minha categoria. Eu peço seu voto para lutar por uma segurança pública de qualidade, defendendo o cidadão, combatendo a impunidade com leis mais rígidas e valorizando os profissionais. Sou Cabo Sabino, deputado federal, com o número 2290. Cearense, na Câmara Federal, assumirei a responsabilidade de trabalhar pelos valores da família, respeitar o meio ambiente, mais recursos para a saúde, esporte amador, principalmente futebol feminino e escola de tempo integral no ensino fundamental. Peço o seu voto. Dute 4455 e mude para melhor. Sou Raimundo Matos, médico e deputado federal. Sempre agi com ética, coragem e coerência no mesmo partido político. Sou autor da lei do piso salarial dos agentes de saúde e agentes de anemia. Trabalho para o desenvolvimento social e econômico do Ceará, fortalecendo a educação, saúde e segurança. Defendo o fortalecimento dos municípios, a implantação da Zona Franca no Cariri, o agronegócio, a agricultura familiar, a transnordestina e a transposição de água no Rio São Francisco. Peço seu voto e seu apoio. Raimundo Matos, 45 anos. Sou doutora Mayra, médica pediatra. Conto com seu apoio para, em Brasília, representar você, médico, enfermeiro, fisioterapeuta, odontólogo, você, profissional de saúde, e você, paciente, que sofre tanto nos postos e hospitais. Vote doutora Mayra, 4510. Sou advogada trabalhista. Minha causa é o cidadão e a justiça social. Na Câmara Federal, estarei ligada nos seus direitos sociais. Lutarei pelo salário justo, pelo combate às jornadas exaustivas, pela dignidade do trabalhador e pelo fortalecimento dos sindicatos. Conto com o seu voto. Meu número é 4565. Cearenses, nenhum político fez mais pelos idosos que este radialista. Apresentei o projeto de lei 03/84, garantindo passagem grátis nos transportes coletivos, beneficiando milhões de pessoas. Os jovens também serão beneficiados. Defenderei mais prioridade em qualquer caixa de bancos e loterias. Diminuição da maioridade penal para 16 anos. Dê essa força. Vote 4599. Para deputado, escolha entre os candidatos que querem fazer mudanças que o Ceará precisa. Meus amigos e amigas, este é o primeiro programa eleitoral do PSB, precisamente o programa dos nossos candidatos a deputado federal. Minha presença neste espaço
pedindo seu voto aos nossos candidatos é legítima, justamente pela importância de termos no Congresso representantes comprometidos com a maioria. Mas como vice-presidente do PSB do Ceará, em nome de todos e todas que fazem o PSB em nosso estado e em nome do povo cearense, não poderia deixar de prestar também aqui uma homenagem a Eduardo Campos, líder nacional do nosso partido e uma das mais expressivas e promissoras lideranças políticas do Brasil. Quem nasceu para escrever o seu nome na história, ao nascer já traz a sina de conquistar a vitória, e o tempo não apaga o seu nome da memória. Eduardo Campos foi um político verdadeiro, neto de Miguel Arraes, um cearense altaneiro, que o preparou para servir a esse povo brasileiro. Elegeu-se deputado, foi ministro da nação, depois foi governador com garra e disposição, deixou o governo com 90% de aprovação. Pai de família, político, cidadão e humanista, o mais humilde ocupava o topo da sua lista e Campos galgava o posto de verdadeiro estadista. Tinha carisma, coragem e em Deus a sua crença, ideias inovadoras e uma alegria intensa, o Brasil perdeu um líder de capacidade imensa. Sonhou com um país mais justo, mais forte economicamente, e em que a classe política se mostrasse mais decente, e no coração do povo deixou plantada a semente. Seu projeto com Marina foi feito de bom traçado. Eduardo falou bem em um momento inspirado, disse: não vamos desistir do Brasil, meu povo amado. Obrigado, Eduardo. Que Deus o tenha em seus braços e conforte sua família. Uma homenagem dos candidatos a deputado federal do PSB. Agora é o PSTU. O déficit habitacional do Brasil é de 7 milhões de casas. Enquanto governos gastavam bilhões de reais com obras da Copa, muitas famílias foram despejadas. O PSTU defende a luta por moradia, um plano de obras público para construir casas populares, e a estatização das grandes construtoras, Magela 1600. O transporte público está nas mãos de empresas privadas que só visam lucro. Por isso, temos um péssimo serviço, ônibus lotados e passagens caras. Transporte público de qualidade tem que ser estatal, sob controle dos trabalhadores. Defendemos a redução da passagem rumo à tarifa zero. Gonzaga 1616. PCB. Na frente de esquerda aqui no Ceará, o PCB tem o orgulho de apresentar a candidatura do camarada Roberto Santos para deputado federal. Militante do PCB, operário da construção civil sindicalista e um militante da luta socialista. Companheiros, nos últimos anos o sistema capitalista vem acabando com os recursos naturais. Para se ter uma ideia, no Congresso leis são aprovadas de perseguições aos movimentos sociais. Ataques aos direitos dos trabalhadores são feitos constantemente. É preciso reverter esse quadro rumo à construção do poder popular, rumo ao socialismo. É preciso ousar, é preciso vencer. Vote Roberto Santos, 21-23. Sou filósofa e advogada militante. Eleita, lutarei pelo direito das pessoas, como já faço no meu dia a dia. Vote Luísa Gonçalves, 50-05. Meus amigos e minhas amigas de todo o Ceará, projetos federais como a integração do São Francisco e a Transnordestina e programas sociais como o Bolsa Família e o Minha Casa Minha Vida foram aprovados no Congresso. Por isso, é importante que o nosso Estado conte com uma bancada forte em Brasília para trazer mais investimentos para o Ceará. Vamos eleger os deputados federais da nossa coligação para fazer o Ceará seguir avançando. No rádio, na televisão e também no parlamento, a minha luta tem sido em defesa da vida, da lei e dos seus direitos. Sou Edson Silva, o seu deputado federal, 9013. Estou com Mauro, Camilo e Dilma, para que o Ceará continue crescendo ainda mais. Meus irmãos e irmãs cearenses, os últimos anos foram marcados por muito trabalho e muitas conquistas. Ajudei a trazer universidades, institutos federais, postos de saúde, estradas e muitas outras melhorias para a vida das pessoas na capital e no interior. Coordenei as bancadas do Nordeste e do Ceará e fui líder do PT e vice-líder do governo Dilma. Meu compromisso é trabalhar ainda mais com Camilo, Dilma e Mauro pelo Ceará e pelos cearenses.
Sou o deputado Domingos Neto. No primeiro mandato, conseguimos aprovar o Estatuto da Juventude, que era meu compromisso com essa geração. Agora mais experiente, estou mais preparado e ajudarei ainda mais ao meu estado e ao meu país. Faça parte da geração 9090, nos siga nas redes sociais e baixe meu aplicativo. Venha somar ideias votando 9090 com Camilo Mauro Dilma. Ser deputado federal é lutar por um Brasil mais justo, menos desigual. É trabalhar para que o nosso Ceará possa receber mais recursos, gerar mais empregos, crescer cada vez mais. Tive a honra de ter tornado realidade a destinação dos royalties do petróleo para a educação e saúde, que vai proporcionar a educação em tempo integral e a valorização dos nossos professores. E o trabalho não pode parar. Por isso, conto com seu voto. André Figueiredo, 1234. 1234, eu vou apertar. Com Camilo, Dilma e Mauro. Eu acredito que é a proposta que pode fazer a diferença na vida das pessoas. O esporte é que eu defendo. Além da integração e a inclusão, o esporte oferece também formação dos jovens. Como deputado federal, trabalhei incansavelmente, me tornando um parlamentar que mais investiu no esporte, destinando as emendas para a construção de praça da juventude, quadras e ginásio, além do programa Segundo Tempo, como PELC, proporcionando lazer aos cearenses. Você acredita que o esporte transforma? Junte-se a nós, eu sou Eugênio Rabelo, 11-13 para deputado federal, a força do esporte, com Mauro, Camilo e Dilma. Sou José Ayrton, deputado federal. Fui candidato a governador naquela campanha de Lula lá e Zé Ayrton cá. Fui prefeito de Capuí duas vezes, exemplo de gestão para o país. Implantei o programa Saúde da Família com agentes comunitários. Ganhamos vários prêmios, 100% de cobertura vacinal, reconhecimento da ONU por colocar todas as crianças na escola. Peço seu voto. José Ayrton, 1333, com Camilo, Mauro e Dilma. Acesse o nosso site e a nossa fanpage, www.antoniobalma, e conheça com mais profundidade 40 anos de história em prol da causa da geração do emprego para a juventude e o desenvolvimento do Ceará. Balma 9000, com Dilma, Camilo e Mauro. Olá, sou Paulo Henrique Lustosa, candidato a deputado federal com o número 1133. Na Câmara, presidi a Frente Parlamentar da Infância e Adolescência e fui vice-presidente da Comissão de Turismo. Fui relator do projeto que garante banda larga a todas as escolas do país e participei da comissão do Marco Civil da Internet. Por 2 anos e meio, fui secretário de Meio Ambiente do Estado, duplicando o orçamento do setor e investindo mais de 10 milhões de reais em melhorias no Parque do Cocó, no Parque Botânico, no Sítio Fundão e na Lagoa do Uruaú. Se colocamos o Ceará no caminho certo, agora é hora de seguir melhorando. Paulo Henrique Lustosa, 1133, com Camilo, Mauro e Dilma. Sou Dorico, médico, professor da UFC, pesquisador da Fiocruz. Nasci em Arneiroz, fui líder estudantil em Iguatu, secretário de saúde em Capuí, Quixadá, Sobral e Fortaleza. Com a presidenta Dilma, criamos o programa Mais Médicos, que atende hoje 3 milhões de cearenses. Sou candidato a deputado federal por Mais Saúde. Peço o seu apoio, o seu voto, Odorico 1331, com Camilo, Mauro e Dilma. Cearenses. A renovação da política nacional não depende de concurso público ou indicação política. Pesquise a vida dos candidatos e faça a escolha correta. Como prefeito de Poeiras por 8 anos, realizei uma administração decente. Por isso, peço seu voto. René do Cazuza, 9044, com Camilo, Mauro e Dilma. A segurança pública ainda é um problema grave a ser enfrentado pela população e uma das minhas principais preocupações. Por isso, defendo a redução da maioridade penal já. Ou mudamos a lei, ou vamos continuar neste verdadeiro caos social. Sou Ronaldo Martins, deputado federal 1010, em defesa dos seus direitos, com Camilo, Mauro e Dilma. Sou Deodato Ramalho, como cidadão, bancário, advogado, dirigente da OAB, procurador-geral do município, secretário da Regional 4 e do Meio Ambiente, trabalhei com dignidade e compromisso com o interesse público, o que faço agora como vereador de Fortaleza. Com a minha história de vida, peço o seu voto, o seu apoio e de sua família, para continuar fazendo a diferença, agora como deputado federal. Deodato 1321, com Camilo, Mauro e Dilma. Eu sou Yasmin Santos, para deputada federal 1722, na luta pelas 30 horas do profissional da saúde, com Camilo e Mauro.
Sou Acrísio Sena, professor e ex-presidente da Câmara Municipal de Fortaleza. Como vereador, debati com a sociedade projetos para melhorar a nossa cidade. O Estatuto da Segurança Bancária, a Lei dos Estacionamentos, defendem você da violência e da exploração. De olho no turismo e geração de emprego, defendemos as barracas da Praia do Futuro e melhorias no mercado central. Para levar este trabalho a Brasília, peço o seu voto. Acrísio Sena, 1314, deputado federal com Camilo, Mauro e Dilma. Oi, Inácio, oi, Inácio. Salário mínimo mais valorizado do que a inflação. Essa é a marca de Lula e Dilma, que eu, como deputado federal, vou lutar para manter. O trabalhador quer mais valorização do salário. Eu voto Inácio 6510. Eu pedi 150 mil votos ao povo do Ceará. Agora estou aqui para dizer o que fiz e continuar merecendo a sua confiança. O FIES hoje é 100% financiado por causa de uma emenda de nossa autoria. Para continuar trabalhando, agora peço seu voto. Chico Loss 6565, com Camilo, Mauro e Dilma. A matéria-prima do meu trabalho é a educação. Só com a educação podemos combater a pobreza, as doenças, a violência e a corrupção. As mulheres, como mães, são, por natureza, as primeiras educadoras. Somos a maioria e, na vida pública, estamos cada vez mais dignificando a atividade política. Vote na mulher. Vote 1310, deputada federal Célia Romero, uma professora, nota 10, com Camilo, Mauro e Dilma. Na Câmara dos Deputados, trabalhamos com o governo federal para oferecermos ao Ceará uma condição de desenvolvimento pleno. É fortalecendo a educação que estamos melhorando cada vez mais os nossos indicadores sociais. Escolas técnicas, com a expansão do ensino superior, é a certeza de um crescimento sustentável. Por isso, peço seu voto. Para deputado federal, vote Arnon Bezerra, 1451, com Camilo e Mauro. Amigos cearenses, junto com o povo, conseguimos as passarelas provisórias por uma rodovia mais segura. Como deputado federal, lutaremos pelas definitivas e suas ampliações. Conto com seu voto. Sou Chico do Posto, com o número 1300. O povo em primeiro lugar, com Camilo, Mauro e Dilma. Amigos, sou Adail Carneiro, candidato a deputado federal, com o número 3131. Por uma vida mais humana e solidária a todos os cearenses, buscando melhorias para você. Conto com seu voto. Adail Carneiro, 3131, com Camilo e Mauro. O atual Congresso não representa a diversidade do seu povo. Mulheres, negros, jovens e trabalhadores, a expressiva maioria da população, são minoria na Câmara de Deputados. Queremos mudar a política, queremos fazer parte da solução. Mas não basta ser mulher, tem que ser de luta. Deputada federal, vote Alba Cristina, 1351, com Camilo, Mauro e Dilma. Cearenses, hoje tem muita gente procurando emprego, mas também tem trabalho procurando profissional. A educação é o melhor caminho para se chegar ao trabalho. O trabalho dignifica o homem e evita a marginalidade. Ariosto Holanda, 9011, com Camilo, Mauro e Dilma. Quero representar o povo no Congresso Nacional para defender seus interesses e demandas com justiça e honestidade, em que o Brasil precisa de mudanças nas leis e nas políticas públicas para readaptar as necessidades do nosso povo. Lutarei por esta causa. Plante seu voto para a deputada federal 1414 Cônia, com Camilo e Mauro. Eleitores, é hora de decidir o futuro do Brasil e do Ceará. Não troque seu voto por vantagens passageiras de políticos que só aparecem na época de eleições. Alguma das minhas propostas é levar alternativas para acesso à água nas regiões mais secas e cursos técnicos para esse povo que merece trabalho e uma vida digna. Sou deputado federal Paulo Teixeira, 1011. Estou com Camilo, Mauro e Dilma. Cearense, sou Reginaldo Moreira, candidato a deputado federal com o número 3333. Quero o seu voto para defender o nosso povo e lutar por melhor educação e abastecimento. Estou com Camilo e Mauro. Defender o passe livre estudantil, valorização dos profissionais da saúde, saneamento para todas as cidades. Defender a construção de universidades públicas para o interior. Nil Guerra, 5113, com Mauro e Camilo. Sou o único candidato a deputado federal do Ceará que registrou em cartório a renúncia de verbas parlamentares. Seria um deputado federal 4 milhões mais barato para o Brasil. Eu sou o Célio Studart, 4321, estou com Camilo e Mauro.
Eu sou o Laitinho Brega, federal, 2800-2800. Conheça as minhas propostas. Acessa laitinhobrega2800.com. É 2800, é 2800. Tô com Camilo e Mauro. E você? Com a política de juros altos, estamos perdendo dinheiro para educação, saúde e transporte público. É preciso coragem para mudar. Com Mauro e Camilo, vote André Ramos 5454. Sou Assis Silva, corretor de imóveis, lutando por políticas públicas e sociais, visando a diminuição da desigualdade social. Junto com você e por você, deputado federal Assis Silva 3650, com Camilo e Mauro. Vamos renovar, votando em Jesus Miguel para deputado federal, com o número 7070. Estou preparado para representar o nosso estado na Câmara Federal, com projeto de geração de emprego e renda. Conto com você. Vote em Jesus Miguel 7070. Estou com Camilo e Mauro. Sou Perereca do Alumínio. Sou candidato a deputado federal com o número 4322. Meu povo, do meu Juazeiro, do Cariri, do meu Ceará, vamos mudar. Com o número 4322. Com Camilo e Mauro.